Sí, Rex, ese es un verdad ahora que está hoy un hot topic de encaya. Ese es el día 14 de septiembre, no se reunió hasta de un comisión de Saman, no, sorry, de Workwise, comisión Workwise, entonces está en palabración, pone idea con un fraxi de un miembro, lo hay alrededor de 60 mil, entonces un fraxi de tres miembros, lo hay alrededor de 70 mil, ese es un subida capa de lo que te da por mí. Pero o que passa? É para a versão que você tem em riba papel dia 4 de setembro, a cambia, que é 4 de setembro para 13 de outubro. Com que hora ela cambia? Ninguém não sabe. O papel só cambia com o dia 13 de outubro, ela vira 0.9 de Ebo Grouting de Boneiro. Ebo Grouting de Boneiro está 88 mil, quase 90 mil. 90 milhões, sorry. Então, tu rende tá buscando agora aqui que passa desde o dia 4 de setembro para 13 de outubro. Mas eu também vou buscar a reportagem de reunião de dia 4 de setembro, mas não por aí. Porque a menina sai agora aqui de um coço super feio, você está ganhamento, então, mas isso aqui também é um fraude. Lá não me sendo um andamento for wealth, você está ganhando, você está ganhando tal coisa, mas agora, se não ando um banda assim, você está com o dia 13 de outubro, nós temos confiança de nós bandas, de nós espiritórios, com nossa queira, com tal louca, com nossa palavra na dia 4 de setembro, mas na 13 de outubro, agora nós vamos reparar que o papel cambia, então, não tem mais, me dá uma opinião, de alguma maneira, ninguém é muito chiquito, você está com coço. Sério, não está andando, está com sangue de pueblo, não está andando, pueblo mestre casa, pueblo mestre caminda, pueblo mestre de um milhão por venir, então o partido não está assim, não é mais rico, dor de assim, um fraco de alta, se não é óbvio, e por isso que de 70 mil, ela vira 270 mil, então se você é um período de comemoração, você pode break em 4 bia 270 mil, mais que 1 milhão. Um partido lo bem de um período de 4 anos, que menos me dá uma coisa opi yammer, que se falta caspa e não viva, que falta carretera, que o preço não segue subindo, nós vamos investir para nos controlar o preço, então para nos chegar para ajudar nosso povo de verdade.